gente. É um vídeo muito especial aqui do canal. E eu quero que vocês comentem aqui a experiência de vocês sobre o assunto, porque é um tema de vídeo que eu me preparei bastante pra fazer, justamente porque eu quero realmente passar a real pra vocês o que aconteceu comigo. E aproveitando que esse mês, o mês de setembro, é dedicado à prevenção ao suicídio, então eu tô aqui pra gravar um vídeo pra vocês contando a minha experiência com a depressão, gente. Esse é um vídeo que muita gente queria que eu fizesse e tive até algumas críticas em relação a não fazer esse tipo de vídeo, mas eu acho importante e hoje eu tô aqui pra falar a minha experiência e como que eu venci a depressão. Se você já passou por isso, deixa aqui nos comentários a sua experiência, como eu falei, porque, gente, nesse momento é muito importante uma fortalecer a outra, porque às vezes a gente não sabe o que a pessoa do lado tá passando e às vezes ela precisa ler uma história de superação que dê força pra ela. Tá certo? Não esquece de clicar no joinha aqui, porque esse vídeo é muito importante. E é isso, gente. Se você conhece alguém que precisa ver esse tipo de vídeo, manda lá o link, porque eu tenho certeza que vai ajudar muita gente, tá certo? Chega de blá blá blá, vamos lá pro vídeo. Eu não posso dizer que todas as pessoas que tiveram essa doença ou que têm essa doença, elas vão ter os mesmos sintomas que eu tive. Porque a depressão, ela é uma doença que ela é muito particular de cada um. Então, essa é a minha experiência, talvez eu tenha... E eu acredito que tenha muita gente também que sinta isso e que vai se identificar muito. A depressão, gente, na minha vida, ela não chegou do dia pra noite. Ela chegou devagar. Então, eu sempre gostei de sair, eu sempre gostei de, sei lá, estar com os meus amigos e tudo mais. E começou a chegar uma época, hoje eu vou fazer 21 anos, né? E quando eu tinha uns 16 anos, mais ou menos... Eu comecei a perder a graça de sair, eu não achava mais legal, assim, as piadas das pessoas. Eu não achava mais graça nos meus amigos, nas brincadeiras que eles faziam. E aí eu comecei a me isolar mesmo. Isso começou devagar, então, assim, às vezes eu chegava da escola e em vez de eu ir pra casa de algum amigo, fazer algum trabalho, ou querer ficar com alguma amiga, eu queria ficar sozinha. E comecei a dormir demais. A minha mãe... Coitada, de início não se preocupou, porque, né, na idade, assim, geralmente quando a gente é adolescente, a gente dorme bastante. E tanto que o médico mesmo falou pra mim, falou, não, fica tranquila, isso daí é da idade, ela vai dormir mesmo. Enfim, gente. Só que chegou uma hora que eu só dormia, então eu chegava da escola e dormia o dia inteiro. E chegava na escola, eu sentia muito sono. No meu primeiro ano da escola, eu tive muita dificuldade, na verdade, eu repeti de ano no primeiro ano do ensino médio, e quando eu repeti de ano eu percebi que eu não tava bem, entendeu? Porque eu não conseguia entender nada que era falado na escola, e eu dormia, então assim, eu não conseguia prestar atenção em nada, eu só dormia o tempo inteiro. E aí assim, as pessoas às vezes não entendiam e ficavam até zoando, tipo, ah, essa menina só dorme, essa menina só não sei o quê, ela não presta atenção, ela é folgada, ela é preguiçosa. Eu me encontrava numa bolha, assim, então tudo que as pessoas falavam, aquilo me atingia, mas pra mim já não fazia diferença, entendeu? Porque eu já me sentia tão mal que eu achava que eu era realmente aquilo que muitas pessoas falavam. Eu sabia o que eu queria ser, eu não sabia se eu fazia uma faculdade, se eu não fazia, eu não sabia por que caminho eu ia, e isso começou a me deixar muito angustiada. E aí, eu bombei de ano. Quando eu bombei de ano, a minha mãe falou, não, tem alguma coisa errada, a gente precisa ver o que tá acontecendo. Quando eu era muito mais nova, eu já passei por crise de síndrome do pânico, eu tinha muito medo de ir pra escola, lá pros meus 8, 9 anos, e aí depois passou, fiz terapia, tomei até remédio na época, eu não me lembro, porque eu era criança, eu lembro que eu tinha muito medo, e aí passou, e depois, lá no ensino médio, que é quando eu tô falando pra vocês agora, aconteceu de novo esse caso. Eu só dormi e me senti muito desanimada. E não tinha vontade de fazer nada. Não tinha mais amigo, porque só dormia. E aí, a minha mãe me levou na psicóloga. Eu fui na psicóloga, gostei muito da psicóloga. E aí, ela falou, olha, vamos passar um tempo e tal. E a gente vai vendo o que vai fazer com você. E eu, assim, na época, eu namorava um menino. E ele não entendia... o que acontecia comigo. Hoje, gente, eu levo isso numa boa, assim, porque graças a Deus, hoje eu tenho coração, Deus limpou o meu coração, né, eu vou falar sobre isso mais pra frente também, porque eu não posso falar da minha experiência com essa doença sem falar de Jesus. E ele não entendia, e assim, hoje eu entendo que, meu, ele também nem tinha obrigação de entender, só que ele fazia eu ficar muito pior.
Não por maldade, porque também era muito novo, enfim, né? E acabou que esse relacionamento não deu certo, só, gente, que isso acabou comigo mais ainda. Então, eu fiquei assim, no chão, sabe? Não sabia o que fazer, tava terminando, aí bombei de ano, só que meu pai conversou com a escola, consegui passar pro ano seguinte, eu consegui levar algumas matérias do primeiro ano pra fazer no segundo ano. E assim, eu era a única da sala que tinha isso, então, imagina, né, gente? Todo mundo olhava pra minha cara, tipo, que aquela menina, aquela burra ou preguiçosa. E as pessoas, elas são maldosas, isso eu posso falar, não são todas. Algumas, elas são maldosas porque elas não sabem o que acontece, e outras, elas são maldosas porque elas realmente gostam de ver você mal. Isso foi passando, e aí eu comecei a entrar numa fase que eu comecei a sair. Eu já tava fazendo terapia, e aí eu comecei a sair, mas eu não me divertia. Eu saía pra beber, eu saía pra, sei lá, me distrair a cabeça. Só que eu chegava em casa, eu chegava acabada. Isso eu tinha 16 anos, 17, por aí. E aí foi quando a minha depressão, ela agravou. Então, assim, não adianta você tentar fugir do problema. O problema vai estar lá. Você saindo, se divertindo, entre aspas, porque a gente não se diverte, a gente só quer esquecer do problema. Só que a gente pode até esquecer em alguns momentos, mas depois esse problema ainda continua ali. Foi quando eu não saía mais de casa. E aí, meus pais começaram a ficar realmente preocupados, porque eu não comia mais, eu não tomava banho mais, eu cheguei a ficar uma semana sem tomar banho. E uma menina nova, eu não via sentido na minha vida. Eu não via, por exemplo, se eu acordasse amanhã, tudo bem. Se eu não acordasse também, tudo bem. Então, a depressão, ela é uma doença que ela... Ai, gente, desculpa se eu me emocionar, porque não que isso doa em mim, mas é difícil, assim, de você lembrar, porque ela é uma doença que ela, como eu posso dizer, me falta palavra, gente, pra descrever. Ela tira a importância das pessoas na sua vida. Ela tira. Então, assim, você tem os seus pais, você ama os seus pais, só que não importa mais, sabe? Então, é uma doença muito triste mesmo. E aí eu fiquei nessa bolha por 6 meses. Eu não comia mais, eu tava na terapia, tava tomando remédio. Não vou falar nome de remédio aqui, porque isso aí você tem que ver com o seu médico. Eu tomei vários remédios não me fizeram bem. Tinha remédio que me deixava dopada, tinha remédio que me deixava louca, tipo, estressada, nervosa. E aí até que eu tomei um remédio que me fez emagrecer demais. E aí eu fiquei com 49 quilos, acho que foi isso. É, não, 45 quilos eu fiquei. Eu tenho 57, sou baixinha. E eu vou deixar uma foto pra vocês verem de como eu era magra. Escola já não ia mais. E as pessoas não entendiam por que eu não ia. E muita gente, muitos amigos meus falavam: meu, você tem que se esforçar, você tem que sair dessa. Mas, gente, a questão de uma pessoa que tem depressão, ela não é que ela não se esforça, ela se esforça, mas ela não consegue. E aí, eu encontrei um médico. Graças a Deus. Gente, eu fiquei assim mais ou menos 1 ano e meio nesse processo de tô bem e tô muito ruim. Tô mais ou menos e tô muito ruim. E ele era psicanalista e psiquiatra. Eu consegui me formar na escola por causa dele, graças a Deus. Porque ele fez os atestados, ele colocou lá que eu tava doente mesmo. E as minhas faltas, elas foram abonadas, que fala, alguma coisa assim. E eu lembro até hoje que ele falava pra mim assim: todo dia de manhã eu levanto, eu abro a janela, eu olho pro céu e agradeço a Deus porque eu tenho mais um dia pra viver. E sempre que eu me lembro dessa frase dele, eu fico emocionada, porque hoje em dia a gente não pensa nisso. E quando você abre a janela, você olha pro céu, mesmo que esteja sol, mesmo que não esteja, a gente vê que Deus deu um dia pra gente. E a gente não pode desperdiçar esse dia. Então eu fiz tratamento com psicólogo, até esse ano fazia ainda, porque eu gosto, e às vezes ainda vou lá conversar com ela, e a minha psicóloga foi muito importante. Gente, se vocês têm alguns sintomas de depressão, pelo amor de Deus, procurem um profissional, tá? Nessa fase que eu tava muito, muito ruim, eu me cortava. Não quero incentivar ninguém a fazer isso aqui, não é a intenção do vídeo, pelo contrário, eu quero que as pessoas que se encaixam em algum desses sintomas, elas possam procurar um médico, ou procurar uma igreja e um médico também, sei lá, algum lugar pra você ter um porto seguro. Tanto que nessa época, que eu tava muito ruim mesmo, a minha mãe tinha que esconder tudo que era cortante, porque
a gente entra num desespero tão grande que a gente não vê saída. Foram poucas vezes, não foram muitas vezes. Isso, graças a Deus, depois eu fui entendendo. Mas porque isso foi tratado, gente. Isso foi tratado, porque quando a pessoa chega no nível de se mutilar, é porque, assim, é muita dor que a gente sente na alma. E aí, depois de toda essa fase, ainda estava ruim, tava sem tomar banho, tava ruim. Eu conheci o Bola de Neve. Quando eu conheci o Bola de Neve, eu entrei, fui no culto da manhã e um presbítero, pra quem não sabe, Bola de Neve é uma igreja, tem o nome de sorveteria, mas é uma igreja. E é uma igreja muito legal, que tem a prancha de surf. E eu já conhecia, só que, enfim. E eu cresci num berço evangélico, a minha família foi toda cristã, de um outro ministério, muitos anos, mas com 14 anos eu saí e não quis mais. E aí eu conheci o Bola de Neve, fui no culto durante a manhã. E um presbítero olhou pra mim e falou: seja bem-vinda à sua nova família. E aquele dia, gente, eu tava 5 dias sem tomar banho, com a mesma roupa, eu tava um caco, eu tava horrível, assim. E eu comecei a frequentar o Bola de Neve. E graças a Deus, faz 4 anos que eu sou do Bola. E nesse ministério, Deus transformou minha vida. Eu conheci pessoas, eu tive pessoas que me ajudaram, que falaram pra mim que eu tinha que fazer um tratamento. Pessoas que não desmereceram o meu sofrimento, pelo contrário, pessoas que me ajudaram. Eu tenho uma gratidão enorme pelas pessoas que me ajudaram. E por Deus, assim, eu sou grata a Ele todos os dias. E aí eu comecei a frequentar e continuei no médico. Tive recaída, tinha ano que eu tava bem, tinha de meses que eu não tava. Chegou um momento, uma decisão minha, eu falei: eu não vou tomar mais remédio. Pela minha fé. Eu sei que tem gente que não acredita nisso. Todo médico fala que tem que fazer o desmame da medicação e tudo mais. Só que eu parei de tomar o remédio, porque eu não aceitava aquilo na minha vida. E eu não vou dizer pra vocês que é fácil a gente viver todos os dias felizes, porque não é. Tem dias que eu não tenho vontade de levantar da minha cama, e tem dias que eu quero ficar deitada. Só que eu sei que se eu ficar deitada, tem pessoas que precisam de uma palavra minha, tem pessoas que às vezes precisam ler alguma coisa, e o meu trabalho ajuda muita gente. E aí, eu consegui ir pra faculdade, fiz 3 anos de psicologia, gostava do curso, amava. Só que nesse meio tempo eu tive uma recaída e não consegui ir pra faculdade. E aí nesse tempo eu comecei a me maquiar. Quando eu comecei a me maquiar, eu descobri um amor na minha vida. E comecei a gravar vídeo pro YouTube. Tava sem fazer nada, comecei a gravar vídeo. Se vocês quiserem olhar os meus primeiros vídeos, tô bem magra. Pode ir lá olhar, porque foi bem nessa fase. E aí eu comecei a gravar vídeo, achei legal, e aí o pessoal começou a perguntar se eu atendia a domicílio, ou se eu era maquiadora. Falava que não era, que eu só gostava de gravar vídeo. Nesse tempo, eu comecei a descobrir que eu amava maquiar. E aí eu orei, eu falei: Deus, eu só vou largar a minha faculdade, porque eu já tava quase voltando. Eu só vou largar a minha faculdade se o Senhor me der um sinal de que eu preciso mudar de área. Eu não tinha coisas importadas, eu não tinha nada, eu atendia a domicílio, eu era uma maquiadora iniciante, e eu ia largar tudo pra ser maquiadora. E aí, teve um dia que eu cheguei no culto e eu fui bem sim com Deus. Eu tenho uma relação de sinceridade. Hoje eu consigo ter esse tipo de relação, porque na época que eu tava muito mal, eu não conseguia nem orar. E hoje eu tenho essa relação com Ele, de que eu falo aquilo que eu penso. E eu falei pra Ele: olha, eu não vou largar minha faculdade se você não me der um sinal claro de que eu tenho que largar. E aí eu cheguei no culto, depois de umas 2 semanas, a minha pastora, eu vou deixar uma foto dela aqui, ela olhou pra mim e falou assim: sai do barco. E aí eu pensei: mano, acho que é o sinal que eu precisava. E aí eu fiquei com medo, eu falei: ah, tá bom. E depois, gente, eu comecei a me apaixonar pela maquiagem e não trancava a faculdade. E aí chegou um dia que eu tranquei. Falei: não dá mais, eu ia fazer um curso pra trabalhar em CAPS, com dependente químico e pessoas que têm doenças, né, mentais. E aí eu desisti do canal um tempo, porque eu tava na faculdade, nessa transição de vou pra faculdade, não vou pra faculdade. E aí depois voltei, faz 1 ano e pouquinho com o meu canal, e faz quase 2 anos que eu sou maquiadora. E só maquiadora, né, só não, tudo isso, né, e gravo vídeo, mas assim, não faço faculdade. E nesse tempo Deus tem prosperado muito a minha vida, não em questão somente de dinheiro, gente, porque
Eu não sou uma pessoa que eu sou apegada a dinheiro. Eu sou uma pessoa que eu gosto de viver bem, mas eu não sou aquela pessoa que, tipo, eu necessito ter isso. Não, porque se eu não tiver, amém, entendeu? Eu sou bem dessas. E aí, gente, quando eu cheguei no Bola, logo um tempo depois, eu conheci o Daniel, Deus confirmou que era ele, que eu tinha que ficar junto. Hoje o Daniel é do Louvor, ele toca, e eu sou do Ministério Boas-Vindas. Eu recepciono as pessoas no culto. E é isso, gente. Basicamente, esse vídeo é para falar para vocês que se vocês têm algum sintoma de depressão, se vocês têm alguma sensação, alguma vontade de morrer mesmo, alguma vontade de que, tipo, a sua vida não tem mais sentido, procure ajuda. Não deixa isso, gente, porque eu percebi que eu tinha esses sintomas, eu via que eu era diferente das pessoas. Eu percebia que as minhas amigas não tinham o que eu tinha. Hoje, na minha idade, se eu tivesse a cabeça que eu tenho, eu procuraria ajuda imediatamente. Então não importa se as pessoas vão ter preconceito, porque infelizmente hoje em dia ainda existe isso. Ainda existe essa coisa de que psiquiatra é coisa de louco. E gente, não é. Psiquiatra é um médico. E se vocês quiserem, vocês podem ir e, tipo, se tratar, porque isso é importante. Deus quer. Deus deixou os médicos pra gente se tratar. Isso é importante. A sua saúde é importante. Se você não consegue sair do seu quarto, procura ajuda. Procura ajuda, mesmo que sua família não entenda. Você tem que fazer isso por você, porque Deus tem um propósito para você. E esse propósito, ele tem que se cumprir, e ele vai se cumprir. Mas depende de você se posicionar. Então, esse vídeo é para alertar vocês. Se você tem algum sintoma, alguma coisa, gente, procurem ajuda. Às vezes a depressão, comigo ela me derrubou, mas às vezes tem pessoas que são muito agitadas. Quando eu tava muito ruim, eu tinha pesadelo toda noite, eu acordava de madrugada, sabe, gente? Era horrível, horrível mesmo. Não, e tinha noite que eu não dormia, tinha noite que, tipo, eu virava a noite acordada, via o sol nascer. E tinha noite que eu dormia a noite, o dia, outra noite. Então, era uma loucura. O meu corpo tava pedindo ajuda. Depois que você procurar um médico, procura um lugar onde você vai ser bem recebido, onde você vai ter uma ajuda espiritual. Não tô falando aqui que precisa ser igreja, bola de neve, que nem foi o meu caso. Pregue Jesus, que pregue o amor de Deus, porque isso é importante. Eu seria muito egoísta de dizer aqui, procura tal igreja. Não, gente, porque a igreja não leva ninguém pro céu, e igreja não cura ninguém. Quem cura é Jesus, e quem me curou foi Jesus. Não foi pastor, não foi ninguém, gente, foi Jesus. Jesus usa as pessoas, mas quem cura é ele. E a minha cura, a manutenção da minha cura, eu faço. Então, mesmo eu trabalho em casa, gente. Se eu quiser ficar o dia inteiro de pijama, eu não rendo nada. Eu levanto de manhã, eu me troco e eu vou trabalhar. E a minha psicóloga falou isso pra mim: meu, você trabalha em casa, levanta e faz. Porque senão você vai ficar o dia inteiro na cama. Principalmente, não liga para aquilo que os outros falam. Porque se eu fosse ligar para o que as pessoas falavam de mim, eu não estaria aqui, gente. Eu não estaria falando isso para vocês. Eu não estaria jamais curada. Porque as pessoas, às vezes, elas querem, muitas vezes, elas querem colocar a gente para baixo. E não importa se te julgarem, que nem me julgaram, de que eu era preguiçosa, de que eu só dormia. Não importa, porque se você sabe quem você é, se você conhece Jesus e sabe quem você é para ele, isso não importa. Não importa, porque a gente sabe que todas as coisas, elas passam. Todas as coisas são passageiras. E hoje eu tenho um coração grato e feliz, porque eu passei por isso e eu posso falar aqui hoje que ele permite que a gente passe por certas coisas para que a gente possa ajudar o nosso irmão. Então não pense que é em vão o que você está passando, porque tudo tem um propósito. Gente, só uma coisa, eu quero deixar um versículo para vocês pensarem, que é Jeremias 29:11, que fala assim: porque eu sou, que é Jesus falando, né? Porque eu sou aquele que conheço os planos que eu tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano. Planos de dar-lhes esperança e um futuro melhor. É isso que Jesus tem pra gente. Plano de futuro melhor, plano de esperança. E às vezes a gente fica triste porque a gente não vê mais sentido. Mas Jesus tá falando hoje pra você que ele tem plano de vida pra você, que ele tem plano de futuro. Isso é o que importa pra você, não é o que as pessoas pensam, não é o que as pessoas falam, nem o que muitas vezes você pensa de você. Porque Deus, aquele que tá lá em cima e que tá do seu lado também, quer te dar um futuro melhor. Só depende de você aceitar esse futuro. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês tenham entendido,
que vocês tenham sentido um pouquinho desse amor aí desse lado. Então, se você conhece alguém que tá passando por depressão, mostre esse vídeo pra essa pessoa, porque eu tenho certeza que você vai ser um canal aí de Deus na vida dela. Tá certo, gente? Um beijo e até o próximo vídeo.